pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo para o meu canal. E para quem não me conhece, eu sou a Solange, moro aqui nos Estados Unidos. E o vídeo de hoje é mais uma continuação das nossas férias na Flórida. Então, hoje eu vou mostrar para vocês um pouquinho da praia que a gente foi lá em Fort Lauderdale. E o hotel que a gente ficou, ok, gente? Esse nome da cidade, não sei se fala cidade, né? O bairro, acho que é a cidade. Ele é um pouco difícil para pronunciar para quem não sabe muito inglês. Então, gente, ignora isso, ok? Enfim, recapitulando, né? A gente tinha uma semana de férias e aí a gente resolveu ir para Flórida, né? Quem tá chegando agora não tá entendendo nada, então tô explicando rapidinho aqui. E aí a gente ficou num hotel bem chiquitoso para mim. E aí, o nome do hotel é Chateau Magolf. É um resort que nos anos 70, aos anos 80, já foi muito famoso. Já se hospedou muitos famosos lá. Como Elvis Presley, acho que dois presidentes dos Estados Unidos também já se hospedou nesse hotel. Nesses anos de 70 ao ano 80, né? Alguma coisa assim. Então é um hotel vintage, né? E só que num... ainda tem seu charme, tem coisas antigas. Então, eu vou mostrar pra vocês, eu acho que vocês vão gostar. Eu gostei bastante, as meninas gostaram, o André gostou também. Então, eu não tô ganhando nada por isso, mas eu recomendo muito pra vocês, caso vocês estiverem indo lá pra Fort Lauderdale. E aí, se hospedar nesse lugar, que é muito legal. E é isso, gente. Então, fica a seu critério, mas antes de você acompanhar o vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar um like, compartilhar o vídeo com um amigo e ative o sininho de notificações para que o YouTube avise para vocês que chegou um vídeo novo no canal, ok, gente? Então, sem mais enrolação, bora para o vídeo. Espero que vocês curtam bastante, ok? Chegamos. Yeah. Arrived. That's like a beach house. What's the? Marilyn Monroe is even on it. It's retro. Where can I park? Okay, you're gonna find which parking can. Chegamos, mas daqui a pouco eu filmo pra vocês mais. Cadê a luz? Pera aí, você... Ai. My God! Oh! Chegamos no quarto. Ai, André filma a minha cara. Tô com cara de acabada, viajando o dia inteiro depois de quatro. Depois de quase 7 horas de viagem. Olha o tamanho da geladeira, gente. Oh. Look at this. É tipo, como que é vintage esse hotel? Tem uma TV, tem um tablet. Tem esse negócio aqui. Duas camas de casal. Tem a bagunça ali, ó, gente. Que aqui é vida real, né? Tem aqui, ó. Uau, que lindo! É golfe, né? Ali, né?
Olha, aqui é mais um espaço do hotel. Out! Ó. Amor. Love. Ah, ok, aqui não tem nada. Tem uma academia. Tem Vamos academia. Lá. Vamos ver a academia. Mais um espaço aqui. Aqui tem um espelho enorme. Love. Capote. To the beach, she doesn't know. She's on the other side. Look at it. Look at the other side. Leute hier, noch alle Quatsch hier. Yes. Cute Patricia. It's a good name. Boah, das ist alles neu. Ja. Patricia. Genau so. Die sind neu. Patricia. Ja. More like Patricia. Die war früher ein brasilianischer Dentist da drin. How beautiful it is, she is. Large, she is. Look. Olha, gente, que coisa mais linda. Depois deixa aí no comentário o que vocês estão achando desse espaço. O hotel não é caro, não achei caro. Ainda esse hotel ainda foi mais barato à noite do que o outro hotel que a gente ficou quando a gente estava vindo para cá. Então, para vocês terem uma noção, o outro hotel é mais para quando você está de passagem, hotel de estrada, sabe? E esse aqui é mais para você relaxar, tem sauna, tem academia, tem, dá para você fazer as unhas, marcar um horário, tem golfe, tem bastante coisa, sabe, gente? Igual eu falei para vocês, já muitos artistas já vieram para cá. Eu não sei hoje em dia, eu sei que nos anos 70 a 80 e pouco, 90, já foi muito famoso esse espaço. Então, por mais que ele seja antigo, ainda ele tá muito charmoso esse hotel, sabe?
Como eu falei para vocês, eu não tô ganhando nada com isso, mas é que eu me encantei realmente com o hotel. A gente não conhecia ele, mas e foi uma surpresa pra gente, realmente. Esse espaço tá bem legal, né, gente? Durante o dia é lindo, mas à noite, no vídeo ainda não fica tão bonito quanto é pessoalmente, tá, gente? Tem esse espaço que as pessoas costumam ficar aqui, tiram fotos. Muito lindo, muito lindo. Gostei bastante do hotel mesmo, sabe? É muito charmoso, dá pra você vir com um casal, tem sauna nesse hotel, tem... é um resort, né? Você tem um espaço para você fazer a unha, você tem que marcar horário, tem academia, como vocês viram. Quer dizer, aliás, vocês não chegaram a ver dentro da academia, porque quando a gente foi, assim que a gente chegou no hotel, a gente já foi direto pra academia. Devido ao horário, tava fechada a academia. Mas é muito lindinho. Gente, de verdade, eu gostei bastante. Pra quem gosta de hotéis mais vintage, né? Não quer dizer que ele é antigo, mas ele é bem legal e tem muitas coisas, tem muito lazer pra você fazer, tem um espaço pra você fazer caminhada. E eu gostei bastante. Hoje eu vou mostrar um pouquinho pra vocês que a gente foi na praia no dia seguinte, né? Como vocês estão vendo, a gente estava indo pra Pompano Beach. E aí, tô mostrando um pouquinho. Olha as mansões, gente. Olha isso, que coisa de rico. Ai, meu Deus. Olha esses barcos, que maravilhoso. Tudo muito lindo. Aqui na Flórida, normalmente, eu acho mais bonitinho. Tem muito mais charme do que no Texas. Porém, o Texas não é uma cidade turística, né? Diferente da Flórida, que é praia, turismo. Então, é tudo mais limpinho, tudo muito verde devido ao clima. Por mais que seja muito calor, porém, tem chove também, né? Diferente do Texas. E é isso, gente. Acompanha aí o vídeo, tá? Agora já voltamos pro hotel. Olha que lindo! Esse aqui é o espaço do hotel. É em frente ao hotel, você pode caminhar aqui. Esse rio que vocês estão vendo, você pode passar de barco. Olha que calmo, que coisa linda! Esse é o hotel, como vocês estão vendo. Olha que maravilhoso! Ai, tinha, tem bichinhos aqui, aquelas iguanas, sabe, gente? Tipo aquelas lagartixas, eu não sei se vocês sabem, iguana. É uma lagartixa gigante verde. E foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Infelizmente, eu perdi muitos vídeos. Eu gravei bastante coisa, mas eu acabei perdendo. Não ficou gravado no celular, então não sei o que aconteceu. Mas espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Então não se esqueça, se você gostou, deixe um like, se inscreva no canal, compartilha o vídeo com um amigo que esteja pensando em tirar umas férias lá na Flórida. E ative o sininho de notificações para que... YouTube avise pra você que chegou vídeo novo no canal, tá, gente? E muito obrigado por todos vocês que estão se inscrevendo, que estão deixando comentário. Inclusive, deixa aqui comentário o que vocês acharam do hotel. Então é isso. Beijo em cada um de vocês. Muito, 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 muito obrigada mais uma vez. E é isso, gente. Te vejo no próximo vídeo, numa sessão de vídeos sobre a Flórida, ok? Inclusive, vai ter uma playlist, vai estar aqui na playlist sobre toda essa viagem que a gente foi de
carro e voltou de carro, só que eu não filmei a volta, porque ia ser tudo igual, mas tá lá uma playlist sobre toda essa viagem. Ah, gente, então é isso. Beijo e até mais.